E aí, pessoal do YouTube, de volta aí com mais um vídeo aí para vocês, pessoal. Bom, antes de mais nada, eu gostaria de pedir aí que se você puder ajudar o paraibano aí a chegar a 100 inscritos, certo? E ajudar a chegar a ganhar aquela placa lá, pessoal, do YouTube, né, prateada, quando você completa 100 mil inscritos. Comenta aí que eu vou estar respondendo a todos, certo? Deixa o like, galera, para o YouTube entender que o vídeo é bom e recomendar para mais e mais pessoas. Pode comentar como eu falo, que eu sempre vou estar respondendo. Eu posso até demorar um pouco, mas eu irei responder. Compartilhe nas redes sociais. Ative o sininho para receber aí todas as notificações. E vamos para o vídeo, né? Bom, hoje é 30, galera, de 30 de março, né? 2021. Então chegou a minha vez, galera, de abrir o meu cofre, né? Para quem não sabe, aí temos oito. Somos em oito pessoas aqui em um projeto, galera, juntando dinheiro, né? E cada mês de cada pessoa dessas oito, que se completa um mês de cada, eu venho, eu abro, faço o vídeo e mostro quanto que cada um está conseguindo juntar: 25, R$ 30 por mês, 35, enfim. Isso durante 12 meses, certo? São oito pessoas: eu, meu irmão e minha mãe, e mais cinco pessoas por fora da família. Então, como chegou a minha data, eu vou abrir. No último mês aqui, para quem não sabe aí, eu anoto, né? Nós anotamos, ó, deu R$ 317,50. Então eu vou abrir, galera, para ver quanto é que vai ter hoje. Certo? Então vamos lá. Eu troquei, galera, as moedas menores por notas, né? E eu tô agora só com notas de R$ 1, certo? Tá até ruim aqui de abrir agora. Só estou apenas com notas de R$ 1, de 25 centavos e de 50 centavos. Eu fui a um supermercado e troquei, né? Futuramente irei trocar todas as moedas, né? Irei ficar apenas com as notas, certo? Trocar as moedas por notas. Então, não tem mais nada aqui dentro, né? Não tem. Então, vamos lá. Então eu vou contar aqui, colocar aqui assim, mais próximo para vocês verem. Vou separar aqui, deixar aqui as moedas aqui de lado. Deixa eu contar logo essas grandes aqui, ó. 20, 40, 60, ó, 80, R$ 100, galera. Eu colocando aqui 100, ó, 120, né? 120, 140, 140, 150. 160, 160, 170, 180, 190, 200, 200, ó, 205, 210, 220, ó, 220, 225, 230. Isso aqui tá até velhinho, essa nota aqui, mas não tem problema. Por um ano ele aguenta. 240. 250. 260. Deixa eu ver se tem mais algum aqui. Bom, não tem. 260, né? Eu deixei 260, né, galera? Vou anotar aqui para não esquecer. 260. Troquei umas notas dessa aqui também, certo? Por notas maiores. Levei algumas dessas aqui por um ou duas de R$ 10. Duas de 10. Dessas daqui. Então aqui tem 2, 4, 6, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42.
44, 46, 48, 50, 52, 54, né? 54. Então lá vai 260 mais 54. Vou colocar ali assim. Mais 54. Mais 54. Aí lá vai aqui as moedas. Vou colocar aqui nas mãos, né? Colocando aqui assim, ó. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, vinte e dois, vinte e três, vinte e quatro, vinte e cinco, vinte e seis, vinte e sete, vinte e oito, vinte e nove, trinta, trinta e um, trinta e dois, trinta e três, trinta e quatro, 35, 36, 37, 38 e 39. Vou colocar aqui mais 39 aqui. Mais 39. Né? 260 com 54. 260 com 50 já vai dar 310, né? 310 com 30. 340 com mais 9, R$ 349, galera. R$ 349. Deixa eu ver se é isso mesmo. 260, 270, 280, 290, 300, 310. Com mais 30, 340 com 9, 349. É isso mesmo. Então é isso mesmo, galera. Deu 349. 349, R$ 349. Ou seja, 317 para 349 dá o quê? 17, 27, 37, 47, 48, 49. R$ 32,50, galera. O valor aí que eu consegui juntar, beleza? Então, o que vai acontecer? O dinheiro volta para cá, para dentro, né? Como eu sempre falo para vocês. E aí, quando for, galera, daqui a um mês, no dia 30 de janeiro, fevereiro, março, abril, eu volto, abro, conto, faço o vídeo e conto e mostro a vocês. Beleza? Então, esse foi o vídeo de hoje, galera. Vou agradecendo aqui a vocês. Se você puder se inscrever aí, você que é novo, ajudar o Paraibano a chegar a 100 mil inscritos. Deixa o like aí para o YouTube entender que o vídeo é bom e recomendar para mais e mais pessoas. Sejam todos bem-vindos ao meu simples e humilde canal. Comente que eu vou estar respondendo a todos, sem nenhum problema. Fiquem todos com Deus, ó. Um forte abraço e até lá, galera, se Deus quiser. E muito obrigado a todos.